difícil. Dá pra pôr ar-condicionado na rua, né? Não dá. Como é que pede água? O Thiago traz pra você. Ah, Thiago, obrigado aí. Mas, cara, a gente tava falando um pouco sobre a questão... O fato de você se tornar presidenciável, pra mim, isso daí é uma doideira, cara. Isso daí, assim, eu não... Ai, eu não gosto muito de político, sabe? Pra mim, todos são os filha da puta. Sei.